Alessandro pede o cruzamento, bola fechada, Klemer, soltou, Viola, gol! É do Santos! É do artilheiro Viola! Passa o Eduardo Marques, não há impedimento, segue o lance, Eduardo, cara a cara, Klemer saiu do gol, pênalti! Pênalti a favor do Santos, Viola bateu! Gol! É do Santos! Viola furando a rede da Vila Belmiro! A torcida continua gritando olé, vem o Santos, o cruzamento! Gol! Salvou que seria o gol que o Viola ia fechar livre. Alessandro no cruzamento, o Viola subiu de cabeça. Gol! É do Santos! Dá-lhe três! Viola número 9! Aos 5:30 do segundo tempo. O jogo lá começou depois. Lá vem o Santos, olha o cruzamento, Viola! Gol! É do Santos! Ali três! O Viola! Aos 48 do segundo tempo, o gol da classificação final do Santos, Viola 19 gols, é o artilheiro do campeonato, Viola escorou, veio o cruzamento da esquerda, Bosco não achou, Viola presente na área, deu um toque e saiu para o abraço, o Santos está nas semifinais e vai enfrentar o Corinthians, 3 para o Santos, 0 para o Sport. Olha o contra-ataque do Santos. Perigoso para Robson Luiz. Tem a chance. Botou na frente, nem saiu. Tocou pro meio. Gol! Gol!